atraso no período de treinamento, mas normal, na formação de uma equipe nova. E nesse primeiro jogo, fomos pegos de surpresa por causa desse trâmite de transferência internacional, que é comum acontecer, né? O Rivaldo jogou fora do país, eu também joguei, e sempre, para o primeiro jogo, havia sempre um atraso em algum trâmite, ou Federação Internacional, ou a Federação Nacional do atleta envolvido. Então passamos por dificuldades nessa primeira partida, porém superamos. Eu acho que o fator superação para essa temporada e para esse começo, principalmente, vai ser um fator decisivo. E para nós foi uma chave importantíssima para essa vitória. Rival, prazer te receber aqui, né? Parabéns pela estreia e por você ter tido gente de vocês com uma pegada legal e fizesse a diferença na pontuação em momentos importantes, crucial do jogo, né? E tinha que alguém e apareceu o Rivaldo bem numa noite inspirada, né? Que aconteçam outras noites inspiradas não só para ti, mas para todo o elenco e que no final sempre você consiga aquela pontuação necessária. Boa tarde aos ouvintes. Realmente esse jogo aconteceu bem em cima da hora, a saída do Lucas, né, do argentino, que na verdade é um jogador dentro da característica, é um jogador de decisão. Então acabou ficando essa função mais para mim mesmo. Não deu para distribuir tão bem quanto vínhamos treinando. Fugiu um pouco. Mas foi um jogo bom, foi uma estreia. Existe uma rivalidade, já foi criada e já existia essa rivalidade. Aqui vai continuar tendo, como Canoas também. Não dá para esperar muita coisa diferente desse jogo quente que aconteceu e que os próximos virão.